Alguém me disse, e eu concordo, que a gente precisa sempre participar de processos seletivos de emprego, concursos públicos, qualquer coisa do tipo. Por quê? Para a gente testar nossa empregabilidade. Será que nós somos contratáveis ou paramos e nos acomodamos o tempo na carreira profissional? Pense isso. Como é, em que nível está a sua empregabilidade? Eventualmente, preste um concurso público, ouça outras propostas, apenas para saber: você é contratável se for necessário? Até mais.